Novembro está chegando e com eles vários jogos para você poder curtir sozinho ou mesmo com a família nos momentos de descanso e lazer. Nesse vídeo eu quero mostrar para vocês os principais lançamentos do mês para que você fique de olho, caso esteja interessado em alguns deles, qual as plataformas, quais os valores e as datas também. Se você não me conhece, está chegando aqui agora, eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Game. Seja muito bem-vindo ao canal e hoje eu quero te mostrar quais os top jogos que você vai poder encarar ou dispensar em novembro de 2024, como falei. Se possível, deixe agora mesmo seu like no vídeo para fortalecer, clica no botão hypar para que o próprio YouTube possa entregar o conteúdo para mais pessoas que precisam dessa informação e se puder, claro, me conte nos comentários qual desses jogos a seguir mais te animou para jogar, seja agora ou mesmo mais tarde depois do lançamento em alguma promoção, combinado? Bora lá! Logo no dia 4, chegando para PC, PlayStation 4, PlayStation 5 e Xbox Series, teremos o lançamento de Slitherhead, um jogo de ação e aventura japonês que de início me parece bem bizarro. Eu digo bizarro no sentido perturbador, Nós controlamos aí uma criatura por nome Ryoki, que não tem memória e nem forma física nenhuma, mas que consegue se apossar de corpos humanos para poder usá-los ao seu favor. O único objetivo de Ryoki é destruir outros monstros conhecidos como cabeças rasgadas, que por sua vez lotaram a cidade, também possuindo corpos de pessoas. Eu me lembro que quando eu vi o primeiro trailer desse jogo, eu fiquei com um nó na cabeça, porque eu não entendi, o que estava acontecendo, qual era a proposta, até depois ler uma sinopse e entender um pouco melhor. Mas é real que para mim ainda tá um pouco confuso, eu acho que vai estar até o momento que a gente vai jogar, Afinal, o que é essa criatura, de onde ela veio, para onde ela vai, esses monstros têm alguma ligação, com ele ou não? Eu tô curioso, tá? É uma proposta diferente e eu quero saber como isso funciona na prática. Nos consoles, o jogo ele está sendo lançado pelo valor aproximado de R$190 e no PC ainda não tem valor declarado, tá? Então vale a pena, se você é jogador de PC, ficar sempre ali de olho na Steam, tá? Vai experimentar esse aqui? Esse com certeza eu vou experimentar, porque como eu falei, minha cabeça tá meio confusa em relação ao que é, toda essa bizarrice, esses monstros e tal. E o gameplay me parece diferente. Então por isso, sim, eu vou experimentar. Você vai? Comenta aí. No dia seguinte, dia 5, disponível para PlayStation 5 através do VR, PC e Oculus Quest, teremos o lançamento de Metro Awakening, mais um game da já conhecida franquia, só que dessa vez, uma aventura com narrativa em primeira pessoa desenvolvido pela realidade virtual. Sim, os outros também eram em primeira pessoa, mas esse aqui é VR, Combinando aí exploração, furtividade e o combate que a gente já conhece na franquia Metro, só que para uma experiência ainda mais imersiva, aliás, Sempre com o VR a gente tem essa proposta de algo mais pessoal, algo mais assustador. Dessa vez o negócio vai pegar ainda mais. Aqui nós vamos jogar com um médico que, depois de um apocalipse nuclear, ele acaba lutando pela sobrevivência nos metrôs de Moscou. A escuridão, radiação e as ameaças mortais vão fazer esse cara pensar duas vezes se vale a pena salvar sua esposa e, consequentemente, o medicamento do qual ela precisa para sobreviver. Será que dá bom? Olhando os dados da Steam, eu vi que o jogo não vai ter suporte para o idioma brasileiro, português, Ou seja, nós não teremos nem legendas, tampouco interface no português. Cara, só por isso já vale a pena você avaliar duas vezes antes de adquirir, O game ele tá com valor aproximado de R$265 na PSN e no PC R$156. Sinceramente, me parece um jogo muito bom para VR, mas essa questão de não ter suporte ao idioma, português do Brasil, cara, isso me afasta completamente dele. É o seu caso também? Você manja do inglês e para você vale a pena? Bom, comenta aí. Ainda no dia 5, chegando para PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series e Nintendo Switch, desenvolvido pela Laker Studio e publicado pela Dotemu, nós teremos a chegada de um game que conheço uma galera que tá aguardando demais, o Metal Slug Tactics, novo jogo dessa que é a franquia pra lá de conhecida no mercado, uma das, na qual eu particularmente eu gastei horrores em ficha nos fliperamas pra jogar quando eu era moleque.
Black, mas que agora, galera, ele tá chegando numa proposta um pouco diferente, né? Como o próprio nome diz, é um jogo tático. Ele vai ser isométrico, na pegada do que a gente já conhece como em Gears Tactics, Final Fantasy Tactics, nesse estilo, né? Onde você precisa pensar antes de agir para não ser pego na sua própria armadilha. Todos os personagens clássicos estão de volta e veremos aqui também a adição da Leona, do Clark e do Ralph, mais conhecidos por conta da franquia The King of Fighters. Eu acho que todo mundo conhece por conta disso, né? Bom, eu confesso pra vocês que jogos táticos nesse formato não é muito a minha pegada, mas por se tratar de uma franquia na qual eu cresci jogando nos fliperamas, por mais que num formato diferente, talvez eu experimente em algum momento. Curiosamente, eu não encontrei valores do jogo. Talvez, né, isso vai ser revelado somente no lançamento. Vale a pena acompanhar quem tem interesse nas lojas das plataformas que eu falei, beleza? Por hora, não tem preço nenhum, não tem valor nenhum. Fica de olho. Agora, no dia 7, galera, disponível para PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One e Xbox Series, nós teremos a chegada do jogo do Smilinguido, mano. É real, é sério. Não, mentira, é brincadeira. Mas sim, um jogo de formigas. Empire of the Ants, né, o Império das Formigas, na tradução literal, é um jogo onde você vai vivenciar como é a experiência, como é a vida de uma formiga, velho, desbravando regiões, superando obstáculos e interagindo também com outras espécies, pelo que eu pude ver nos trailers. Eu confesso pra vocês que eu tô até que interessado, por incrível que pareça, nesse aqui, porque eu me lembro que eu não conseguia imaginar como seria bom jogar com um gato, né? E em Stray, cara, eu tive uma experiência incrível, foi um jogo fabuloso. Por conta disso, esse aqui começou a me chamar a atenção depois que eu vi alguns gameplays de demonstração que já estão disponíveis por aí, né? Na verdade, existe já uma demo, tá, do jogo na Steam, e que por essa curiosidade inusitada ter me pego, eu vou fazer o download lá pra ver qual é que é. Se foi tão legal jogar com um gato, por que não seria legal jogar com uma formiga? Não sei se tem história, né, enredo, não faço ideia, galera. Mas eu vou testar a demo antes de trazer no canal pra ver qual é que é. Galera, o jogo, ele tá custando atualmente no PC R$99,90 e nos consoles R$199,50 na PSN e R$214 na Microsoft Store. Me parece que nos consoles o jogo vai ser disponibilizado em acesso antecipado já no dia 4, mas na Steam, dia 7, como eu mencionei anteriormente, sendo essa a data oficial. Você vai experimentar? Cara, eu vou baixar essa demo aqui. Se você tiver um PC, aproveita, vai lá na Steam, baixa a demo, depois você vem aqui e me conta. Kalil, é muito louco. Ou Kalil, putz, é uma desgraça aí. Eu quero saber a sua opinião para poder até mesmo confrontar com a minha depois que eu jogar, beleza? Continuando, no dia 7, nós teremos um exclusivo da Nintendo sendo lançado também. E para quem curte, né, os irmãos Mario e Luigi, cara, se alegra porque é disso que se trata. Mario e Luigi Brothership é um RPG de ação e aventura junto dos irmãos mais conhecidos dos videogames. Como de costume, nós temos no jogo um visual muito convidativo. Cara, é quase que impossível você ver um jogo do Mario feio, né? Não tem, cara. Todos são muito bonitos. Pelo que eu pude ver ali nos trailers, tem uma trilha sonora bem gostosa. E quanto ao gameplay, bom, se você conhece os jogos da franquia, não há o que falar, né? O gameplay aqui também me parece muito divertido, traz várias ilhas diferentes, onde o Mario e o Luigi terão que mais uma vez unir suas forças e habilidades para superar a nova ameaça misteriosa que parece, né, chegar ali no lugar onde eles vivem. Embora nós vejamos mecânicas combinadas, né, entre eles nos trailers, importante citar que até o momento ele é descrito como um jogo single player, ou seja, pelo que tudo indica, você vai controlar ambos os personagens. O mais legal é que, por se tratar de um RPG, existe obviamente muitos diálogos e esse game terá interface e legendas no nosso idioma. Não sei dizer se, assim como no último jogo do Mario, esse também será localizado ou não, né, a dublagem, tá? Mas caso tenhamos novas informações, algumas novidades e tal, eu comento com vocês, tá bom? O jogo, ele tá disponível na Nintendo Shop, ali na Nintendo Store, e você pode comprá-lo por R$299.
Chegando agora no dia 14 de novembro para PlayStation 5, PC e Nintendo Switch, LEGO Horizon Adventures é a versão LEGO de uma franquia muito querida nos consoles e PC, a franquia Horizon. Aqui, se eu entendi muito bem nas previews que eu assisti, o jogo ele vai abordar Zero Dawn e Forbidden West em um único jogo naquela pegada zoeira e cômica que a gente já conhece nos jogos do LEGO, né? Pelo que eu vi, galera, o jogo ele me pareceu bem bacana e para quem curte essa pegada, vale a pena deixar na lista no mínimo. Hoje, o jogo ele tá custando R$299,90 em todas as plataformas que eu citei. É, o preço ele não tá convidativo não, sinceramente. Mas se você curte, coleciona, joga com os filhos, né, tal, fica de olho. Certamente em breve esse preço vai cair e aí sim será o momento do ataque pra cima dele, né? Geralmente jogos alguns meses depois do lançamento é normal ter uma queda braba, né? E esse aqui também não vai ser diferente, como todos e qualquer outro jogo que existe, né? No entanto, se você realmente gosta de LEGO e tal, bom, tá aí, é mais um pra coleção. Se você gosta de LEGO e gosta de Horizon, bom, é dois motivos pra você se aproximar desse aqui. Pretende jogar? Comenta aqui no vídeo, tá, pessoal? Aliás, pergunta sincera. Por que não fizeram ainda um LEGO God of War? Um LEGO Assassin's Creed? Poxa, mano. Eu queria pra caramba, viu? Mas enfim, o Horizon tá aí. Ainda no dia 14, publicado pela Square Enix, nós teremos o retorno de uma das mais famosas franquias de RPG em turno clássico no mundo. Dragon Quest 3 HD 2D Remake é uma incrível releitura, né? Uma repaginada aí dessa obra-prima conhecida por muitos e que originalmente saiu lá na década de 90. Dessa vez, por ser um remake, o jogo conta com um aprimoramento gráfico que se aproxima de alguns outros títulos que seguem a mesma pegada, né, a mesma proposta hoje em dia. E se você jogou o original e não via a hora de se aventurar novamente, né, numa pegada mais atual, pá, agora é o momento. Mas ó, galera, atenção, o jogo ele é mais um que não vai contar com interface ou sequer legendas no nosso idioma, o que naturalmente vai afastar uma multidão de gente aqui do Brasil, infelizmente, né? Até o momento, dos dados existentes na Steam, dos dados existentes até mesmo ali no site da Nintendo também, cara, nada diz sobre idioma PTBR. Uma pena, né? Bom, ele vai chegar para PC, PlayStation 5, Xbox Series e Switch, tá? Para consoles, o jogo vai estar custando R$ 299,90 e no PC via Steam, R$ 249,00. Repito, preste atenção, ele não vem com localização. Agora, um dia depois, no dia 15, desenvolvido pela Grind Gears Games e lançado em acesso antecipado, olha aí, mais um jogo em acesso antecipado, isso aí tá virando moda no mundo dos games. Eu acho até legal, porque o jogo é construído de acordo, ou melhor, ele é encerrado, né, o seu desenvolvimento, digamos assim, lançado definitivamente, depois de muito feedback da própria comunidade que tá jogando, e eu acho isso bem legal particularmente, tá? Então assim, lançando em acesso antecipado aí no dia 15, teremos a chegada desse game que está sendo muito elogiado pelos que tiveram como testá-lo recentemente. E detalhe, galera, jogo de graça. Pois é, mano, que loucura. Path of Exile 2 está vindo com os dois pés na porta para agradar todos os fãs de jogos isométricos na pegada aí Diablo, né? Embora Diablo 4 esteja sendo de longe um jogo que eu tô adorando curtir esse ano, olhando para Path, me parece que o negócio tá vindo num patamar muito semelhante de qualidade, se não até maior. Eu não joguei, né? Não posso afirmar, mas é o que dizem os sites e colegas que tiveram acesso por algumas horas. Pelo que eu vi no site, já estão confirmados até mesmo 12 classes pro jogo. Pensa, mano. Olha que delícia. Bom, ele tá chegando para PC, PlayStation 5 e Xbox Series, tá? De todos os jogos do mês, esse é o que eu mais estou curioso para testar e ver qual é a pegada dele. Nós teremos conteúdo no canal com certeza. Então fica de olho, tá? É jogo de graça numa qualidade que eu, olhando aqui meio que por cima, mano, tá admirável. Pra finalizar,
nós teremos outro grande jogo que está aí, com certeza, no aguardo de muitos jogadores, né? Stalker 2, galera. Continuação direta, aparentemente, do último jogo. E que vai estar chegando aí para PC e Xbox Series já no dia 20, tá? Felizmente, depois de tantos problemas na Ucrânia, o estúdio GSC Game World traz a sua obra-prima, onde os jogadores vão ter acesso a um game bem intenso de tiros em primeira pessoa, com ambientação única e em constante mudança. Um mundo aberto radioativo, lotado de anomalias e tal, vai estar aguardando os jogadores. Eu testei uma versão beta do jogo há um ano e meio atrás, mais ou menos, e posso dizer pra vocês que naquela build o negócio estava bem difícil. O jogo ele não é simples não, né? Mas se você tá disposto, fica de olho. Certamente vai ser um jogão e um dos maiores lançamentos do mês, um dos mais aguardados. O jogo ele tá custando atualmente no seu lançamento R$239 para PC via Steam e R$259,95 na Microsoft Store, ambos em suas versões de entrada, tá, pessoal? Me diz aí, você tem interesse nesse game? Comenta no vídeo. Galera, como eu comentei, né, com vocês, esses aqui são os top jogos do mês. Existem vários outros, mas acho que não tão em aguardo da comunidade. Todavia, né, se existe um grande game que você tá aguardando em novembro e que eu não citei aqui, por favor, comenta. Um que eu queria e não teremos é o Assassin's Creed Shadows, né? Tristeza. Mas tá bom, em fevereiro é nóis. Galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês estejam gostando desse formato de vídeo. Beijo no coração, dê a sua opinião. Até a próxima, pessoal. Valeu, tchau, tchau.